cumprir a Constituição Federal, a Constituição Estadual, a Lei Orgânica Municipal, observar as leis e desempenhar o mandato que me foi confiado e trabalhar pelo progresso e o bem-estar de seu povo. Assim o prometo. Declaro empossado como vereador desta casa, o vereador Antônio Carlos Batista da Silva. Lutar, buscar por melhorias, né, para São Domingos
e fazer aquilo que chegar ao meu alcance para que São Domingos possa melhorar cada vez mais. E para finalizar, eu quero recitar aqui um Salmo 37,4, onde diz: agrada-te do Senhor e Ele satisfará os desejos do seu coração. Obrigado.